Deus, parece que nesse vídeo nós vamos acariciar o Natal. E o Homem-Aranha vai dar um super presente pro seu filho, uma super motoca. Mas ele é muito mimadinho, vamos ver o que vai rolar. Não fala nada. Hã? Que ela tá fazendo? Psh, não fala nada. Tá bom. Hã? Hã? Uau! Yes! Tive uma ideia. Ei, você aí! Filhão, entra na caminhonete do papai, porque hoje nós vamos fazer manobras de caminhonete. Hoje a gente vai fazer o que, meu filho? Papai, hoje iremos... Você nem imagina, papai. E nem você, né, filho? Papai, a gente vai aplicar uma injeção caindo do prédio. Meu Deus do céu. Que saco. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer manobras de motos de motocross aqui, ó, essa moto aqui, ó. Ah, papai, eu não caiba aí. Pra dar uma inovada, uma inovada. Ai, nós pegamos, filho, uma coisa proibida. Ao longo do... Exato, o bebê aranha ganhou uma moto de presente de Natal. Mas peraí, papai, eu não quero essa moto, eu quero uma moto nova. Não, essa aqui é nova, ué, e é sua e eu vou te dar de presente de Natal. Tá bom, vou te dar essa casa também, quer morar nessa casa? Toma, é nova, nada, é velha, eu não quero moto velha, eu quero moto nova. E essa... Não, papai. Você é um garoto mimado. Não, papai, vai me chamar de ingrato. Seu ingrato, criança mimada, criança mal criada, não respeita seu pai. Esse era o único presente que eu podia te dar no Natal e você não gostou, você não quis aceitar. Não, papai, não me chama de ingrato. Não, papai. Não, não chora. Não chora, papai, não chora. Não chora. Calma. Papai, não chora. Eles apareceram para te conquistar. Eu não quero nenhum deles. Não, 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 não. Agora eu sou o Aranha Preto. Não, papai. Toma. Ah, eu odeio você, bebê aranha. Não, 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 não. Perseguição, eu vou ter que te perseguir. Perseguição no papai nesse fuso. Seu criança mimada, ingrato. Ai, papai, eu vou precisar de uma moto nova. Você tem que me dar o presente. Eu não vou te dar presente nenhum. O presente que eu queria te dar, você explodiu, tá me entendendo? Toma. Ai, papai, não, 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 não. Volta aqui. Eu vou te pegar. I love bananas. Toma. Eu tenho o poder supremo. Cadê o papai? Eu perdi ele de vista. Ali, ali, ali. Papai. Peraí, você ouviu isso? É o Natal! It's Christmas! Meu Deus, filho, nós estamos no Natal! Não, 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 peraí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui ainda, não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Ei, você precisa me dar, papai, uma moto! Essa daí? É essa daí?
Filho, eu comprei um presente de Natal pra você! Papai, como que você comprou? Qual que é a moeda de troca? Yeah, ela é muito rápida! São bolívares venezuelanos! Você tá pagando com a mesma moeda! Yeah. Filho, essa moto foi importada diretamente do Centro Cultural de Nicolás Maduro! Yes, papai! Ela é muito cara e bonita! Sim, e só um super ditador mundial maligno poderia ter! Eu não sou isso, papai! Você não, tá, mas o Maduro é! E o papai roubou dele pra dar pra você, porque você papai fez uma boa ação. Gosta do conceito de roubar dos ricos para dar pros pobres. É. Eu sou um herói! Eu sou muito legal! Yes! Agora eu vou dominar o mundo! Com essa ideia, fingindo que sou bonzinho, mas na verdade eu gosto de roubar de todo mundo porque eu sou o dono do planeta! Yes! Não, papai, você roubou do seu próprio filho! Volta aqui! Eu vou me tornar o maior ditador da face da Terra e eu vou implantar que todos devem ser iguais e receber o mesmo e viver uma vida monótona e todo mundo vai ser igual, exatamente igual. Um mísero fio de cabelo fora da linha vai ser executado! Não, calma, papai! Yeah. Você sabe que... E brasa, porra! Madura, gente boa! Eu te amo! Não! O meu papai tá infectado e eu tenho que acabar com isso! A minha bandeira será vermelha para sempre! Mas você é cego! Não! Eu vou acabar com esse ditador! Seu ditador, quer saber? Remédio pra ditador. Toma. Diga não. Remédio ao capitalismo. Pra... Não é o caraca, toma. Sistema opressor é capitalismo. Capitalismo selvagem, toma. Toma. Desigualdade social é o fim do planeta. Toma. Toma. Toma, olha os livros aqui, olha os livros aqui. Filho, toma. Eu acordei, filho. Você tava muito estranho, papai. Ah, eu já sei. Agora eu vejo muito melhor, filho. Eu vou aplicar uma vacina de moto em você. Toma! Não! Pronto, a primeira dose. Que bosta de vídeo. Ai, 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 volta aqui. Pessoal, antes que ele me acerte com a segunda dose, por favor, deixe seu joinha, inscreva-se no canal e ative o sineta. Ele não consegue. Segunda dose. E agora por último, a terceira. Não, corre. Toma. Corre. A terceira ele dose. Ele vai conseguir. Ele é ruim. Olha aqui. A terceira dose. Tá difícil pra ele. Eu vou te acertar a terceira dose. Tá difícil pra ele. Olha, pessoal, Feliz Natal a todo mundo. Até a próxima. Toma a terceira dose. Você está curado do capitalismo, do comunismo. Toma, bebê, filha da...